porque eu me considero um cidadão que teve um processo de ressurreição na política brasileira, porque tentaram me enterrar vivo. E eu estou aqui. Estou aqui para governar esse país numa situação muito difícil, mas eu tenho fé em Deus que, com a ajuda do povo, nós vamos encontrar uma saída para que esse país volte a viver democraticamente, harmonicamente, e a gente possa, inclusive, restabelecer a paz entre as famílias, entre os divergentes, para que a gente possa construir o mundo que nós precisamos e o Brasil. Lula! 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 Gente, eu queria puxar um coro com vocês aqui. A nossa! Bem alto, gente, vamos bem alto! Abre as portas do céu, Senhor! Abre as portas do céu! Happened during the pandemic. We don't have seen more than 700,000 people die, and this president, we know him like a genocide, because we don't have support, human support. That's the reason that we are happy, because Lula, everybody knows about him, everybody respect him. It's what we need. Someone who respects the population, the Brazilian. In Brazil, it's worse. Around the world, it's very, very... It's very, very different for us, because our president just kind and make some joke with the people that was dying. Lula is the best one for us. Lula represents the people in Brazil.